Vários dias já se passaram e eu estou aqui como um Albertossauros adulto agora. Já passamos por várias coisas, vocês sabem, né? Tiranossauro Rex, a nossa família que foi eliminada. E agora, infelizmente, estamos sozinhos. Mas grandes, consegui sobreviver nesse mundo sinistro. E já tô tentando caçar aqui uma família de Pac. Eu sei que eu não tô com tanta fome, na verdade eu nem sei se eu tô com fome. Mas é bom eu caçar agora, porque tá demorando pra encontrar outro, galera. Sério, eu tive que viver de Eurodromeus, pra vocês terem uma ideia. Eu estou no limite, Brasil. Eu vou chegar aqui, ó. Não sei se eles me viram, acho que não. Eles estão grunhindo ali um pro outro. Ali, ó. Ali, ó. Estão ali, ó, conversando, ó. Tem um de costinha ainda, perfeito. Será que eu vou conseguir passar aqui? Ó. Agora. Foi! Oi! Nossa, errei, velho! Não! Errou! Não, mordi! Nossa, era pra pegar aquele cinzinha, velho! Ah, já era cinzinha! Já era pra ti! Não! Fiquei preso! Não! Burro! Ah, volta aqui, vai ser tu então! Se bem que aquele cinzinho, eu acho que ele vai cair, eu vou atrás dele! Bora! O outro tá vindo? Tá vindo atrás de mim aqui! Tá boladaço! Vem aqui! Onde é que ele foi? Sumiu, velho! Vai ser tu, então. Ah! Toma, eliminei. Aí, ó. O outro gritou, velho, pra lá. Ele tá vivo ainda. Beleza. Agora eu já vou ficar aqui com a minha... Ó, tô com um pouquinho de fome até, ó. Consegui comer? Perfeito. Enchendo o tanque. Aí. Demorou pra encontrar, velho. Na moral. O outro... Correu pra cá, ó. Eu nem vou atrás dele mais. Ele tá muito ferido, então provavelmente ele deve estar deitado por aqui ainda. Mas não tem por que a gente ir atrás, porque já caçamos, né, o nosso pack. Deixa eu só ir aqui tomar uma aguinha também, pra deixar 100% de fato. Aí, ó. Pronto, esse córrego aqui tá sinistro, velho. Bem louco. Beleza, vou voltar aqui pro meu pack, pra minha carcaça. Ó, o pack tá gritando ainda, então ele tá bem. Ele tá ali no meio, velho, eu acho. Não, coitado, eu não vou ir ali pra cima, porque senão ele vai se assustar e sair correndo. Se ele sair correndo, é capaz de ele nem conseguir viver mais. Que tipo, ele deve estar nas últimas agora. Uma mordida minha, vocês viram que é sinistra, né? Esse aqui morreu instantaneamente, quase. Beleza. Deitar aqui do lado. Fica de boa na minha. Eu acho que eu vi alguma coisa ali no meio do mato. Bem ali, ó. Ó, vocês escutaram? Ali, ó. É um Austra, velho. E aí, Austra? Tranquilinho? Ele tá meio que olhando em volta aqui. Calma aí, Austra. Dá uma ameaçada nele. Isso aí, vai pra lá, Austra. Eu acho que ele quer pegar minha carcaça, não tenho certeza. Se bem que ele podia ter mordido enquanto eu tava deitado. Ele me ameaçou, velho. É impressionante. Sai daqui, Austra. O que é isso? Vou dar uma corridona dele aqui, ó. Isso aí, vai pra lá. Eu tô correndo. Tá bolado o menino Austro. Caraca, ele tá meio correndo esquisito, né? Vou tomar uma água aqui. Se bem que nem preciso, né? Opa, olha ali. Oh! Volta. Olha só o que a gente viu. Dois sucumimos escondidinho. Eu vi que eles estavam no silêncio. Eu acho que eles tinham me visto e eu não tinha visto eles. Aí provavelmente eles estavam meio que tentando me pegar desprevenido, né? Sei lá, alguma coisa assim. E o Austra tá lá, ó. Sorte que eu fui ali tomar água, velho. Eu nem tava com tanta sede. Na verdade, nem tava com sede. Eu só fui ali pra trollar mesmo o Austra. Nossa, estão me ameaçando. O pior é que é dois sucos, velho. Eu não sei se eu consigo enfrentá-los. Ah, velho, não sei. Talvez eu dê uma mordida, vamos ver. Aí que coisa eu... Ó. Ô. Calma. Ah, não vou desistir tão fácil assim na minha carcaça. Mimi. Toma. Mordi. Mordi um deles. E erraram ainda. Um mordeu o outro. Nossa, tá bolado aqui esse branco. Vou ameaçar de novo. Ah, velho, eu vou perder minha carcaça, meu. Não. Ah, nossa. Vou fugir, velho. Vou apertar 4 aqui. Ai, socorro. Ai, bati de novo na árvore, velho.
Bravo! Mas essas árvores do meio do nada. O Ostra aqui, velho. Volta aqui, Ostra. Tá, beleza. Escapei. Tranquilo. Ah, velho, a árvore, meu. Eu fui derrotado pela árvore. Muito bom, velho. Joga muito, joga muito. That's really impressive. Wow. O Alistair tá lá me acompanhando. Vai virar meu pet agora. Bom, vou ficar aqui deitado, recuperando. Aí depois a gente vaza. Infelizmente perdemos, né? Mas a gente deu uma mordida, ó. A gente foi bem no começo. Depois que a gente rateou. Mas tá tranquilo agora. Pelo menos eles estão comendo lá a carcaça e eu... tô aqui ferido. 2 horas depois... Demorou, pessoal, mas finalmente consegui me recuperar aqui do sangramento. E olha só o que aconteceu. Enquanto eu tava deitado aqui, chegou outro Austroraptor. Só que dessa vez um macho, eu acho. É, um macho mesmo ali, ó. Eu não vi porque ele chegou agora há pouco. E eu tô todo machucado. Eu não sei se eles vão ficar me seguindo. Por que que eu acho que eles vão ficar seguindo? Porque como eu tô muito machucado, eu posso falecer a qualquer momento. E eles podem usufruir... Olha ali, ó, viu? Só foi eu levantar que os dois se levantaram e começaram a me seguir, ó. Ah não, galera, agora já era. Eles estão esperando a gente, né, falecer pra pegar essa carcaça, ou se não, eles estão esperando eu caçar alguma coisa. Aí já, né, tipo, eles vão poder comer, ou tentar comer pelo menos a carcaça do animal que eu abater. Ou não, né? Sei lá. Vamos subir aqui agora, peraí. Talvez ali na frente a gente consiga encontrar alguns outros herbívoros, sei lá. Porque, tipo, os sucumimos vieram daqui, né? Que barulho é esse? Olha ali, ó! Eita! Olha ali, o Albertossauro! Manda amizade. Amizade, amizade! Nossa, é fêmea ainda! Eita! Qual a probabilidade, galera? Nula. Nem sei. Porque, caraca, é fêmea, velho! E aí? Mandando amizade, né? Podia me atacar. Olha o jeito que eu tô. Todo machucado. Vai me aceitar assim, fêmea? Todo machucado? Tá bom, ó, oh, e aí? E agora? Vamos fazer o quê? Criou minha carcaça, meu corpo nu? Vamos pra lá. Isso. Eu tô ameaçando, tão bravo. Ah não, tô me esquecendo. Pra lá, seus bichos. Seus carniceiros. Eu tô ameaçando, tão bravo. Aê, e aí, fêmea? Claro que não vou confiar 100%, porque eu já presenciei algumas traições, né? Então você sabe como é que é. Mas por enquanto que parece que ela confia. Ela podia ter me atacado já direto também. Porque, tipo, já que eu tô machucado. Ia ser mais fácil pra ela, no caso. Os Austra acabaram ficando lá atrás. Tá. O que a gente pode fazer agora que temos uma fêmea é tentar um ninho em algum outro lugar. Começar uma família, né? Já que eu perdi a minha. Dessa vez a gente vai proteger, galera. Usar todas as nossas forças. Pra defendê-la. Que lindo, cara! Fica aí, filho. Será que ela tem um local já? Ó, tá indo. Não sei pra onde. Ela deve ter algum local aqui, por aqui. Acho que por aqui. Beleza, né? Ó, os Austra seguindo. Olha. Vou dar uma mordida neles, eles vão ver. Eles não desistem. Mesmo chegando aqui o Alberto. Olha só. Esse macho que ele chegou... Ah, toma! Aí! Nossa, eu achei que ele ia fugir, velho. Vem pra cima. Caraca. Ah, vai pra lá. Quero saber, sai daqui, bicho. Vai pra lá, ó. Ele ficou brabo ainda. Deu bobeira? É. Ó, eliminou. Aê, boa fêmea. Aí, ó. A ameaça dos Austra foi neutralizada agora. Deixa eu voltar e comer, aproveitar, né, que a gente abateu esse aqui. E aí a fêmea come o outro ali, ó. A gente pode fazer um ninho até. De repente. Ih, acabou. É, não vai dar não. Aqui não, pelo menos. E aí? Segui a fêmea, ela tá indo pra lá. É, deve ter alguma coisa lá, com certeza. Que tipo, ela tá gritando aqui, grunhindo. Não tá, né? Deve ter... Pra lá. Se bem que eu vim de lá, né? Por que ela deu a volta aqui? Não sei. Ela devia tá... Pode crer. E se ela... Se ela tivesse, tipo, patrulhando, sabe, o território. E aí, tipo, protegendo alguma área, no caso, né? Nem
Interessante. Então pode ter alguma coisa mesmo pra cá. Opa, opa. Tem que descer na cautela aqui, porque é uma decidona gigantesca. Calma. Aí, ó. A fêmea tá andando em pé, ele não tá nem aí, ó. Ela não tá nem aí. Tá nem aí. E galera, consegui aqui, ó. Uma fêmeazinha. Certeza que deve ter algo pra cá. Certeza. E tipo, ela parece que tá me chamando, vocês viram? Tipo, dá uns grunhidos. Como se tivesse, tipo, ah, me segue aí. Sei lá. Deixa eu olhar pra trás aqui pra ver se não tá vindo nada. Não. Deixa eu correr aqui um pouquinho, peraí. Tava me afastando já. Eu já tô me recuperando um pouco do machucado, mas eu ainda tô bastante machucado. Mesmo assim é meio perigoso se eu for atracar. Se eu for atacar um dinossauro de médio porte, já é difícil. Por causa dos machucados. Mas não é impossível, claro. Só a gente ter uma manhazinha, daí a gente consegue sobreviver. Ela tá correndo, ó, tá correndo. Vamos lá. Bora. Eu acho que ela tá com sede mesmo. Não é nem família nada, é sede. Ou seja lá o que que ela... Pode ter carcaça também, mas senão ela não ia atacar os... Se bem que eu que ataquei os Austra, né? Então não faz sentido também. Sei lá. Vamos só correr aqui, ó. Aí, vamos tomar o... Oh! Olha só! Uma família de Alberto! E aí, galerinha, beleza? Vamos dar amizade aqui? Tô mandando amizade ainda. Muito bem. Trouxe aqui pra uma família, velho. Eles têm uma família já. Nossa, agora eu me senti meio que, sei lá, né? Meu coração meio que doeu um pouco. Eu achei que ela era sozinha, então de fato ela tem uma família. Vou dançar aqui, ó, dancinha. Dancinha da amizade. Ó, dancinha da amizade. Aê, galera. E agora o que a gente pode fazer? A gente pode dar uma caçada também. Vou entrar aqui no meio da água. Deixa eu ver se tem algo aqui. Não, não tem nada. Deixa eu voltar aqui pra cá. Pronto. Eu tô meio cansado, podia deitar também. É, posso deitar, né? Ah, se bem que eu tenho que tomar água. Nossa. Peraí, deixa eu girar aqui. Toma. Agora eu tomo água. Bom, o que a gente pode fazer agora é o seguinte. A gente tá aqui com uma família da Alberto, tá tranquilo. A gente pode, sei lá, depende da fêmea também, não sei quem é o líder. Sair pra caçar. A gente pode patrulhar também algum outro local. Tipo, da onde a gente veio até. Tem aqueles sucumimos lá que a gente pode voltar, só que tá muito longe, então não sei se vale a pena. Não sei também o que eles podem fazer, tipo, se eles têm já outro local, se aqui mesmo é o ninho deles de fato, sei lá. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário, se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Tivemos aí um final feliz, então, pra nossa família de Alberto. Olha só, a gente sofreu várias coisas no meio do caminho. E aqui nós temos já uma família linda e perfeita. Conseguimos encontrar, então a gente não ficou sozinho, no final das contas. Embora a gente tenha perdido todo mundo, né? Tipo, mãe, pai, irmãos, todos. Muito triste. Se você não assistiu os outros episódios, vai estar aparecendo aí em cima pra vocês. E também vai estar aparecendo no final do vídeo agora. Então é só clicar no card, tá bom? Valeu a todos, muito obrigado. Até mais e tchau. We'll be right back.